Louvado seja Deus, a paz do Senhor para a igreja. Abra sua Bíblia comigo em Gênesis capítulo 35, o texto da nossa meditação. Enquanto você encontra o texto, a minha alegria, privilégio poder estar convosco e participar de uma celebração tão impressionante, uma celebração honrosa, quanta história que glorifica o nome do Senhor Jesus. Parabéns aos 80 anos da família assembleiana aqui em Jaraguá. Deus abençoe o pastor Cláudio, juntamente com a sua esposa, irmã Gisela. Obrigado. E que bom poder estarmos juntos hoje. Minha esposa que me acompanha, muito obrigado. Gênesis capítulo 35, versículo 16, nos diz assim: e partiram de Betel, e havia ainda um pequeno espaço de terra para chegar a Efrata, e deu à luz Raquel, e ela teve trabalho em seu parto, em algumas versões, e ela sofreu muito em seu parto. E aconteceu que, tendo ela sofrido muito em seu parto, ou tendo ela trabalho em seu parto, lhe disse a parteira: não temas, porque também este filho terás. E aconteceu que, saindo-se-lhe a alma, porque morreu, ela chamou o seu nome Benoni, mas seu pai chamou-lhe Benjamim. Deus, torna cativo o nosso entendimento esta noite, a esta palavra, em nome do Senhor Jesus. Pode se assentar, muitíssimo obrigado. Quem aqui é casado, levante a mão, por favor. Quem aqui é bem casado, levante a mão. Na baixa não, mano, pelo amor de Deus. Você se lembra do primeiro encontro? Você se lembra a primeira vez que você viu ele? Que você viu ela? Você lembra a roupa em que ela estava? Apelei um pouco, né? Você lembra do lugar? Eu lembro. Eu fui pregar em uma cidade no interior do Goiás, pastor Caetano, chamado Nerópolis. Congresso de jovens, e quando eu terminei de pregar, a minha esposa chegou para mim e disse assim: olha, você prega muito bem, eu gostaria que você pregasse para mim a vida inteira, casa comigo. Aí eu acordei no meu sonho, era só um sonho, né? Não foi tão assim, não. Mas sim, nós nos conhecemos naquela noite. No sábado ela estava com o conjunto rosa pink. No domingo ela estava com um vestido floral. E após o culto, o Espírito foi dando discernimento. E a gente foi sendo sensível. E conversa vai, conversa vem. E todo mundo foi embora. Eu estava hospedado na casa pastoral, anexo à igreja. E então, nós dois conversando, e quando ela estava para ir embora, eu pedi o contato dela, e ela foi. E quando ela estava indo, ela tinha de curvar a esquina. Eu pensei assim: se ela olhar para trás, eu fisguei. E ela foi indo, e ela foi indo, e foi indo, e nada de olhar. Eu disse: Jesus, opera lá, louvado seja Deus. Mas antes dela dobrar a esquina,
Ela deu uma sacolada assim com o cabelo e olhou para trás. Eu disse, tá na rede, louvado seja Deus. Antes de dormir, mandei um torpedo para ela. O meu primeiro torpedo para ela estava escrito assim. Os momentos que eu tive com você não foram todos que eu desejei, mas foram suficientes para eu perceber que você é muito linda e muito especial. Louvado seja Deus. O primeiro encontro nos marca. Eu fico pensando que talvez o primeiro olhar de Jacó que cruzou com Raquel talvez tenha sido muito mais efervescente do que este. Talvez um amor à primeira vista, uma paixão grandiosa de Jacó em relação a Raquel. Ele olha, se apaixona, o seu coração pulsa mais rápido. De repente, ele vai pedir o seu sogro, a sua filha em casamento, a saber, Raquel, e existe um combinado para que ele pudesse trabalhar 7 anos, e o texto diz que 7 anos para Jacó foi como se fosse poucos dias. Devido ao amor grandioso, pujante, que Jacó tinha por Raquel. Passados-se 7 anos, Labão então vai dizer não. Lia sim, mas Raquel ainda não. Mais 7 anos. Passam-se 14 anos. Gente, 14 anos é um tempo considerável. 14 anos depois, ambos se casam. Imagina o casamento, imagina o encontro. 14 anos esperando, aguardando para que finalmente juntos pudesse sonhar, pudesse almejar histórias maravilhosas ao futuro. E eles casam. Todavia, passa-se alguns meses e parece que o ambiente fica um tanto quanto desconfortável quando Raquel começa a perceber, a desconfiar de que ela era uma mulher estéril. E então a vida desta mulher começa a desencaminhar com experiências ruins e dolorosas. O fato é que o texto que nós lemos nos retrata os últimos momentos da história de Raquel. E eu acredito que quando ela encontrou Jacó no seu primeiro olhar, eu acredito que quando finalmente eles casaram, jamais ambos imaginaram de que o fim de Raquel seria, segundo a narrativa que tivemos esta noite. Jamais alguém entra no relacionamento, jamais alguém entra no casamento imaginando ou agendando que o seu final venha a ser um final catastrófico, caotizado, cheio de dores, cheio de frustrações, cheio de decepções. E quando nós olhamos para os últimos momentos da história de Raquel, que é o texto que nós lemos, eu acredito que nós temos algumas lições de ouro para pensarmos quanto família, para nós pensarmos quanto casamento, quanto pai, quanto mãe, quanto esposo e quanto esposa. Esse texto eu quero enxergá-lo a partir do óculos da lente de 3 protagonistas. Eu quero olhar para esse texto a partir da ótica de Raquel. Eu quero olhar para esse texto a partir da lentes desse menino. E eu quero concluir olhando para esse texto a partir do olhar de Jacó. O que nós podemos extrair para a nossa vida familiar quando nós olhamos a partir dos olhos de Raquel? Primeiro, não nomeie a vida a partir das suas dores. Não nomeie a vida a partir das suas dores. O texto diz que Jacó vai sofrer muitas dores neste parto. O texto é claro dizer que ela vai ter trabalho
ao dar à luz. E agora, quando ela sofre muito, com dores terríveis, ela vai gerar um nome baseado nas dores em que ela estava sentindo. É claro que talvez, quando eu falo de nomear a vida, talvez não traz tanto peso a você, mas essa cultura, quando se fala de nome, é uma cultura totalmente distante com a nossa. Quando nós vamos escolher um nome hoje, no que nós pensamos? Nós pegamos um pedaço do nome do vô, do tataravô, pego da mãe, do pai, da esposa, a gente pega, coloca no liquidificador e sai um som bom, então esse é o nome. Aí sai Alessandra Aguiar, sai Caetano, louvado seja Deus, Cláudio Caetano. Aí vai saindo os nossos nomes, baseado em sons. Soou bonito, então este é o nome. Que é o seu nome, ou é o caso da prima da minha mãe, que o nome dela é Soforosa. Nenhum problema. Os pais entenderam que era um nome bom, e assim nomeou. Essa cultura bíblica, não. Não, não. Ninguém vai nomear filho ou filha a partir de uma construção sonora. Nomear alguém nesse contexto bíblico, cultural, é você caracterizar o futuro. Você nomear uma criança é você caracterizar o futuro. Olha o que Raquel está fazendo. Raquel está caracterizando o futuro. Ela está sentenciando o futuro, a história. A partir de quê? A partir das suas dores. Não nomeie, não caracterize, não discirna a partir das dores que você possa estar sentindo. Não, não. Não vai qualificar ambientes, não vem qualificar ele, não vem qualificar ela, não vem qualificar ambientes de trabalho, não vem qualificar a igreja, não vem qualificar a cidade, não vem qualificar a vida a partir das suas frustrações, das suas decepções ou das dores, das feridas que estão abertas em algum setor da sua vida. Não, Raquel, não nomeie a partir das suas dores. Raquel, segundo lugar, não projete as suas dores em ninguém. Percebe que quando ela chama o menino de Benoni, Benoni é filho da minha aflição. Benoni é filho das minhas dores. Olha, ela está pegando as dores que ela está sentindo e ela está projetando na história do menino. Não projete no outro as suas dores. Às vezes nós chegamos em ambientes, às vezes nós vamos dar as nossas opiniões, o culto não está bom, a casa não está boa, o casamento não está bom, os pais não estão bons, esses filhos não estão bons, a cidade já não é mais boa, e nós vamos tirando essas conclusões, mas na verdade, quem não está bem somos nós. Às vezes, quem está magoado somos nós. E de repente, nós sujamos as nossas lentes com as nossas dores, com aquilo que não está bem. E para tudo que nós olhamos, e para todos que nós olhamos, nós dizemos que ninguém está bem. Mas na verdade, são as minhas dores que estão sendo projetadas na vida de alguém. No marido, na esposa, na família ou nos amigos. Se você me entende, diga amém. Raquel, não perpetue as suas dores. Ela está sentindo dores, é verdade. Ela está agonizando dores, é verdade. Mas Raquel, por quê? Que você
você vai pegar as suas dores e você vai perpetuar no nome do menino, de sorte que todas as vezes que esse menino for chamado, a sua aflição vai ser lembrada, a sua perda, a sua tragédia vai ser reavivada. Por que, Raquel, que você quer perpetuar as suas feridas? Por que que você quer que isso seja lembrado? Por que que quando se reúne em família, por que lembrar dos fracassos dele? Por que lembrar? Por que desenterrar defuntos? Histórias que já foram resolvidas. Por que trazer no momento da tensão da família, do casamento, você começa a lembrar do erro em que ele cometeu há 560 anos atrás? Por que dizer que ela não tem mais moral? Porque há 838 anos atrás, ela fez, ou ela cometeu aquilo, e de repente, nós fazemos questão de ficar perpetuando fraquezas, de ficar perpetuando fracassos, e de vez em sempre, quando nós nos descontrolamos emocionalmente, nós lançamos a mesa, desenterramos defuntos. Sansão é um exemplo que quando você mata o leão, matou. Não volte a encontrar o leão morto, porque pode ser sentença de alianças quebradas. Não, Raquel, não perpetue as suas dores em ninguém. Não tenha prazer em lembrar dos piores momentos desta relação. Não queira ficar mexendo em feridas do passado para que elas nunca venham cicatrizar. Raquel, não perpetue as suas feridas em ninguém. Nas nossas clínicas pastorais, pastor, ela sempre me lembra. Pastor, ele sempre joga na minha cara. Não perpetue as suas feridas. Resolveu? Confessou, tratou, segue em frente. Eu sinto Deus, Raquel, não vacile na saída. Olha o texto. O texto diz, saindo-lhe a alma. É uma maneira poética dentro do hebraísmo para dizer, no seu último fôlego de vida. Raquel está despedindo da vida, da existência. E na sua saída, ela libera uma palavra. Na saída, ela vacila ao abrir a sua boca. Na saída da vida. Eu me lembro, pastor Cláudio de Acã, depois de 40 anos de peregrinação, sofrendo, ralando no deserto, desconforto, toda a situação que você conhece. Gente, eles só iriam atravessar Jericó. Só passaria Jericó, depois de Jericó, eles já iriam pisar na terra, já iria chegar lá. Faltando o último passo, saindo da peregrinação, Acã se encanta com Jericó, Acã se encanta com aquilo que é profano, Acã se encanta com aquilo que era proibido. Na saída. Nós estamos na última hora. Alguém crê nisso? Diga amém. Nós estamos de saída do planeta Terra. Alguém crê? Diga amém. Não vacile na saída. Não vacile quando você sair daquela empresa. Não vacile quando você sair da sua casa todos os dias para trabalhar.
Não vacile. Quando você sair da casa dos seus pais para casar, não vacile após você terminar um culto. Quantos pastores, amigo meu, dizem: pastor, terminou o culto, eu tive de sair correndo porque os irmãos estavam se matando no estacionamento. Graças a Deus que isso não acontece aqui. Não vacile na saída. Oramos como Salomão: dá-me sabedoria para que eu possa sair e entrar. Eu quero liberar uma palavra sobre a sua vida. Eu quero liberar uma palavra sobre a sua vida. O teu final será melhor e maior do que os teus começos. Quem crê nesta palavra, aplauda o nome do Senhor Jesus. Vem, criança! Empresta-nos os teus óculos, criança! Primeiro, há pessoas que querem desfigurar a nossa identidade. Olha o menino! O menino não fez nada. Ele apenas nasceu, ele é passivo, e de repente alguém libera a voz e disse: Benoni! Aflição, dores, existe alguém que quer mexer na nossa identidade. Existe alguém que quer desfigurar a nossa identidade. Às vezes são pessoas de longe, que não nos conhecem, que não andam conosco, mas nos julgam pela aparência, nos julgam pelo que ouviram falar, e segundo as suas falas, eles liberam definições que vão desfigurando, porque ele não é um homem assim, porque ela não é uma mulher assim, porque essa família não é bem assim, e eles vão liberando palavras que vão desfigurando quem verdadeiramente nós somos. Mas existem pessoas mais de perto, e vou um pouco mais longe, existem pessoas do nosso próprio sangue, que entram no nosso caminho para desfigurar a nossa identidade. Às vezes, vem dos lábios de um pai desequilibrado. Existem pessoas entre nós esta noite que cansaram de ouvir palavras impositivas, vindo de pais, vindo de mãe, de tios. Palavras que dizia: você nunca vai ser alguém. Palavras que dizia: você nunca vai dar certo, você é um burro. Você não vale nada, você não presta. Você nunca vai ser homem, menino. Você nunca vai ser mulher, menino. Você nunca vai ser uma boa mãe, menina. Pessoas de peso, de autoridade, que vai cruzando o nosso caminho. Talvez é um irmão, talvez é uma irmã que entrou no nosso caminho e começa a liberar palavras para desfigurar quem verdadeiramente nós somos. E quantas pessoas que carregam feridas grandiosas da sua orfandade, pessoas que sofrem da sua síndrome da criança desprotegida, da infância desprotegida, e elas carregam essas feridas. Foi quando elas hospedaram aquelas palavras que vieram descaracterizar ele, que veio desfigurar ela. Existem pessoas que entram no nosso caminho para tentar desfigurar quem verdadeiramente nós somos. Fala para nós, criança, o que tem mais? Há pessoas que querem eternizar em nós a culpa. Percebe? Está querendo mudar o nome do menino. É como se todas as vezes que o menino fosse chamado, ele iria lembrar que o seu nascimento foi por causa da morte da mãe. É como se tivesse uma associação: morte e vida, você só viveu porque ela morreu. É como se ele carregasse uma culpa da morte da mãe.
Mas o texto, na sua simplicidade, não tem nenhuma evidência que a morte de Raquel foi por causa do menino. Não tem no texto. Mas existem pessoas que querem eternizar em nós a culpa. Existe marido que está dizendo que esse casamento não vai para frente por causa dela. Existe esposa que está dizendo que esse casamento não melhora por causa dele. Existe filhos que está dizendo que a sua espiritualidade não é pujante, não é abundante por causa dos pais. E existe famílias que dizem que elas não servem, que elas não fluem por causa da igreja. Existem pessoas que dizem que as coisas não estão acontecendo por causa do trabalho, por causa da cidade, por causa da pandemia, por causa do contexto. E eles vão debitando em nós culpa que não deve ser faturado em nossa conta. Eu quero te dar uma palavra sobre culpa esta noite. Se porventura você é verdadeiramente culpado, porque você traiu a confiança, porque você falou que não devia, porque você quebrou uma aliança, se verdadeiramente você é culpado, você deve confessar isso. Você deve se arrepender verdadeiramente disso. Depois que você confessou e se arrependeu, ninguém tem o direito de pegar essa culpa e faturar na sua conta. Porque quando você confessa e deixa, você alcança misericórdia. Jesus levou sobre si as nossas iniquidades ali na cruz. Não aceite que ninguém, e nem mesmo o diabo, venha jogar nas suas memórias uma culpa que já não deve mais ser debitada na sua conta. Porque o sangue de Jesus nos purifica de todo o pecado. Alguém entende esta palavra? Louvado seja Deus. Há pessoas que querem eternizar em nós o que nós não somos culpados. Existem pessoas que querem debitar em nós contas indevidas. Em terceiro lugar, essa criança nos ensina que muitas vezes os lábios que deveriam nos abençoar são aqueles que nos ferem. Raquel, o seu nome significa ovelha. Raquel, o seu nome significa dócil. Raquel, o seu nome significa pacífica. Raquel, você é mãe. Raquel, não se abra a boca para falar isso do filho. Raquel, existem pessoas entre nós que carregam feridas, palavras que saíram de lábios que nunca deveriam ter falado, palavras que ferem, palavras que nunca elogiam esta mulher, palavras que nunca consola, edifica, orienta o coração deste homem. Quantas pessoas traumatizadas dentro de casa, porque um marido que deveria ser uma voz que abençoa, uma voz terapêutica, mas sai, você está feia, você está gorda, você não é mais a mesma. A pior coisa que eu fiz foi casar com você. E essas palavras que deveriam, esses lábios que deveriam abençoar, vai traumatizando o coração dela, ou traumatiza o coração dele. Ele chega do trabalho, mas ele nunca escuta uma palavra de honra. Ele sempre ouve palavras de cobrança dela. Talvez as feridas estão no coração dele. Palavras, lábios que deveriam abençoar, mas são lábios que descaracteriza, que esvazia e que faz drenar a
alegria. Existe lábios que deveriam nos encorajar, que deveriam nos orientar, que deveriam nos dirigir, que deveriam nos fortalecer, que deveriam nos entusiasmar, mas são exatamente os lábios que vêm nos drenar nos momentos mais cruciais da nossa vida. Mas a história não termina assim. A história não termina com a mãe falando: ô glória! A história não termina com a criança ouvindo passivamente a sentença da mãe. O texto diz: mas Jacó chamou-lhe de Benjamim. Primeiro, diga comigo: aceite o que você não pode mudar. Diga: aceite o que você não pode mudar. Diga assim: existem coisas que eu não posso mudar. Olha o texto. Raquel acabou de morrer. Acabou de morrer. Mas você não vê Jacó hiper desesperado por causa de Raquel. E olha que ele amava Raquel. Você não vê ele gastando energia querendo salvar Raquel. Raquel se foi. Se foi. Não existe nele recursos. Ele aceita que existe coisas que você não consegue mudar. Existe coisas que você não consegue reverter. Foge do nosso controle. E você precisa entender isso. Mas olha o texto. Existem coisas que você não pode mudar. Ressuscitar Raquel. Mas todavia, nunca seja passivo naquilo que você pode mudar. Jacó, ele não gasta energia tentando reverter Raquel, mas ele se posiciona dizendo: o menino não, o menino eu consigo mudar, o menino eu consigo interferir, o menino eu consigo mexer. Existem lugares que você não consegue ir, existem corações que você não consegue tocar, existe alguém que você não consegue mais pegar nas mãos e trazer aqui para dentro da igreja. A igreja primitiva ouviu dizer que Pedro tinha sido preso. A igreja primitiva ouviu que havia uma sentença na mesa de Herodes para o dia seguinte. A igreja não conseguia ir na casa de Herodes. A igreja não conseguia ir lá na casa de Herodes e mudar a sentença. Eles não tinham acesso ao coração de Herodes. Eles entenderam que eles não conseguiam mudar o coração de Herodes. Mas o que eles fizeram? Eles não colocaram a mão no bolso. Eles não cruzaram os braços dizendo: tá bom, não tem jeito a gente mudar, então vamos dormir. Não. A Bíblia diz: já que nós não conseguimos mudar, nós vamos fazer o que a gente consegue. Vamos para o secreto. Vamos orar. Porque nós não entramos em Herodes, mas Deus entra. Nós não conseguimos abrir a prisão, mas Deus abre. E eles foram orar. E Deus enviou um anjo para mudar e para tirar Pedro de lá. Tem coisas que você não consegue mudar, mas naquilo que você pode, não seja passivo, não seja passivo, não seja passivo. Acione aquele que pode, acione aquele que toca. Você não consegue tocar, mas Deus consegue. Você não consegue convencer, mas o Espírito Santo consegue convencer. Alguém está entendendo a voz de Deus esta noite? Quando se fala de família, você precisa entender que existem coisas que você não consegue fazer.
mas existem coisas que você sempre poderá fazer. Você não consegue trazer ele, mas você consegue ser um testemunho vivo dentro desta casa. Você não consegue trazer ela, mas você consegue ser uma referência dentro desta casa. Você não consegue ir lá, mas os teus joelhos no secreto podem mover aquilo que jamais você consegue mover. Não seja passivo naquilo que você pode fazer. Quem entende o que Deus está falando aqui esta noite? Segundo lugar, e eu já vou terminando. Não nomeie a partir do passado. Não nomeie a partir das dores do passado. Jacó olha para o menino e diz: não, o menino não vai ser Benoni. Ainda que nesse presente este nome poderia se encaixar na vida dele, mas não, eu não vou nomear este menino a partir de uma experiência recente. Não, não, não. Eu vou nomear este menino a partir de um futuro. Delomouri de Camário. Quando Jesus encontrou Simão à beira do mar, o seu nome era Simão, que significa caniço, balançado pelo vento, falando de fragilidade. Mas Deus olha para aquele homem, foi o primeiro contato. Jesus disse: o teu nome não será mais Simão. Ah, Jesus sabia que ele iria negar. Ele sabia que o diabo iria falar na boca dele. Ele sabia das fraquezas daquele homem. Mas quando ele vai mudar o nome, ele não nomeia baseado no passado e nem nas suas fraquezas. O seu nome vai ser Pedro, porque Pedro é pedra. O seu nome será Pedro, porque eu já te vejo no Pentecoste. Eu já te vejo de pé como grande pregador da minha palavra. Nomeie a partir do futuro que você crê que Deus tem na vida deste homem, do que Deus tem na vida desta mulher, do que Deus tem na vida dessa criança. Então nunca diga que essas crianças não prestam. Nunca diga que esta criança não vale nada. Nunca diz que essas crianças só te dão trabalho. Nunca diga que a pior coisa que aconteceu foi ele, que a pior coisa que aconteceu foi ela. Levante os seus olhos e comece a liberar uma palavra do que você crê que Deus fará na vida deste menino, do que Deus fará na vida deste homem, do que Deus fará na vida desta mulher. Porque nós não andamos por vista, nós andamos pela fé. Nós temos certeza do que Deus fará pela tua abundante graça. Alguém entende esta palavra? Alguém entende esta palavra? Pode dar um brado de celebração a Deus. Querendo muri de cabala. Xomenelou emenalacamuri. Eu termino dizendo que todo mal que intentaram contra você é revogável. Eu vou repetir: todo o mal que intentaram contra ti, ele é revogável. Benoni, filho da minha aflição, das minhas dores. Não, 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 não. Ele revoga isso e diz: é Benjamim, é o filho da minha direita, é o filho da minha honra.
Não, essa criança não vai crescer com um fardo nos seus ombros. Eu estou revogando esta sentença. Eu estou mudando esta sentença. Alguém disse que você nunca daria certo. Alguém diria que você nunca iria possuir uma família. Alguém disse que você nunca seria alguém. Mas Deus mudou a sentença e você está nos 80 anos da Assembleia de Deus desta cidade, porque Deus muda sentenças equivocadas ao nosso respeito. Alguém crê nesta palavra? Alguém crê nesta palavra? Olha o que acontece. Olha o que acontece. Quando Jacó libera a palavra, é Benjamim. Olha o que vem. Quando Jacó está prestes para morrer, parece que o cenário é recriado. Quando Raquel está prestes a morrer, ela diz: filho das minhas dores. Quando Jacó está prestes a morrer, ele libera uma palavra, uma bênção patriarcal. E olha o que virá sobre o menino. Benjamim é o lobo que despedaça. Ele é alguém que vai para caça, mas não perde a sua presa. Benjamim é dotado de uma veia de guerreiro. Benjamim é dotado de uma capacidade para vencer. Benjamim não é Benoni. Benjamim é um guerreiro vencedor. Quando Moisés vai liberar a bênção sobre Benjamim, ele diz: Benjamim, tu és o amado do Senhor. Habitarás seguro com ele, e todo dia o Senhor o protegerá. Ei, você sabia que da descendência de Benjamim veio o primeiro rei de Israel, Saul? Da tribo de Benjamim veio a inesquecível rainha Esther. E da tribo de Benjamim veio o maior apóstolo do Novo Testamento, o apóstolo Paulo. Ah! Aquele menino era para ter terminado no opróbrio e na vergonha, mas a sua sentença foi revogada. O futuro foi mudado para a glória de Deus. Quem já teve o futuro mudado? Quem já teve sentenças revogadas? Levante a mão e dê um brado de glória. Com a permissão do pastor, ficamos em pé. Solteiros! Quem é solteiro, levante a mão. Só isso, gente? Só isso de solteiro? Glória a Deus. Então deixa eu falar para vocês aqui. Olha aqui, você que é solteiro, olhe para cá. Cuidado com quem você vai escolher para passar toda a sua vida. A sorte de Raquel é que quando a sua sanidade foi roubada pelas suas dores, ela estava ladeado de alguém que entendeu isso e mudou a sentença. Casa que um homem que quando a sua sanidade ficar desequilibrada momentaneamente, ele seja a válvula de escape para o equilíbrio dessa relação.
tempo com quem você escolhe estar ao seu lado. Eu termino dizendo que Jacó é a figura primariamente de Deus. É Deus que mudou todas as sentenças erradas da nossa vida. Foi Deus que entrou na nossa orfandade. Foi Deus que entrou na nossa vida solitária. Foi Deus que entrou no nosso histórico de rejeição e de abandono. A graça dele chegou, o sangue de Jesus nos alcançou, e tudo foi mudado pela graça e a misericórdia da cruz. Em segundo lugar, Jacó representa a igreja. Porque Jacó só pôde mudar porque ele era pai. Ele tinha autoridade para mudar porque ele era pai. Nós, a igreja de Deus, só temos autoridade para mudar porque um dia Jacó teve o seu nome mudado para Israel. Só quem foi transformado tem autoridade para transformar. 80 anos e esta igreja ainda está mudando sentenças de Satanás em muitas vidas. Ao longo desses 80 anos, quantas pessoas entraram neste templo com as cordas dentro da bolsa, com veneno comprado, dizendo: será o meu último dia, será a última oportunidade que darei à minha vida. Eles entraram neste lugar e o sangue de Jesus o alcançou, e Deus quebrou o laço do suicídio, e Deus transformou e quebrou os grilhões. Quem pode aplaudir ao Senhor por esta graça? Jacó, a igreja que entra nos becos, nos valados, com a autoridade do nome de Jesus, e expulsa os demônios, e cura os enfermos, e apregoa o ano aceitável do Senhor. Sobre nós repousa autoridade para mudar sentenças. Quem crê nessa palavra? Mas em terceiro lugar, Jacó é você lá na sua casa. Jacó é o seu casamento, é a sua paternidade. Jacó é a sua maternidade. Os próximos 80 anos, se Cristo não voltar, passará muito na maneira com que você está criando seus filhos e netos. A maneira com que você está tratando esta mulher. A maneira com que você está honrando este homem. Que tipo de filhos que nós estamos gerando, apaixonado por Jesus, amante do altar, desejosos por Jesus, amante dos céus. Os próximos anos passa muito a maneira com que você está nomeando dentro de casa. Quais são os nomes que você está liberando dentro da tua casa? De que maneira você está usando a autoridade da sua paternidade, a autoridade da sua maternidade e a sua autoridade de filhos? Os próximos anos passa pela maneira com que você está nomeando uns aos outros lá no endereço da sua casa. Quem esta noite? Quem esta noite consegue gritar: Deus, se depender da minha casa, a igreja dos próximos anos estará muito mais avivada. Se depender do meu casamento, esta igreja estará mais missionária. Se depender da minha casa, esta igreja estará mais tomada pelo poder do Espírito Santo. Se depender da minha casa, se depender da mesa lá em casa, será uma igreja mais santa, será uma igreja mais misericordiosa, será uma igreja mais agraciada, será uma igreja mais poderosa na
dinâmica do Espírito Santo. A maior estratégia de Deus para esta igreja nos próximos anos começa na tua mesa, começa na sua intimidade, começa na aliança do seu casamento e no pacto com seus filhos, com a sua casa. E eu termino esta noite concordando com você que a sua casa será a chave de Deus para uma igreja melhor nesses próximos anos. Amém. Você está em família, pegue na mão da sua família. Vem cá, minha esposa. Se você estiver em família, pegue na mão. Se é família, pegue na mão. E nós vamos orar. O diabo está querendo interferir aí. Desomburi televivam como orindelefácia a pluraligiomburi. Eu sinto um renovo de Deus vindo para famílias aqui esta noite. Eu sinto um renovo de Deus vindo para alianças esta noite. O avivamento desta igreja começa lá no teu endereço. O diabo quer mexer na identidade da sexualidade dos nossos filhos. O diabo quer mexer na pureza dos nossos filhos. O diabo já se ergueu para dizer que a tua família não prevalecerá, para dizer que os teus filhos não permanecerão. Mas nós estamos esta noite debaixo do poder da cruz para dizer que nenhuma arma preparada contra a nossa casa prevalecerá. Deus usará a nossa casa para abençoar a história desta igreja. Levante as mãos da sua família e clama por um avivamento a partir da sua casa. Agradeça por Deus ter trazido a sua casa até aqui. Agradeça por Deus ter trazido a sua família até aqui. E libere palavras segundo as escrituras, que a partir da sua casa pode sair o futuro presidente desta igreja em anos posteriores. Que da sua casa pode sair os próximos missionários transculturais. Que da sua casa pode sair os maiores empresários estratégicos na mão de Deus para esta cidade. Deus olha para a sua casa e diz: tu és a minha estratégia para esta cidade, para esse estado e para esse país. Deus, nós abençoamos essas famílias. Deus, nós abençoamos essa paternidade. Deus, nós abençoamos essa maternidade. Nós abençoamos este homem, esta mulher. Espírito de Deus, renova esta aliança, renova este concerto, renova este pacto. Ele alaizou seu exército. Que ele manda o livro semelhante como vai quebrando laços de divórcios. Ele manda ele pôr fava sai. Vai retirando o espírito de apostasia. Ela bola cabura e vivência. Espírito de Deus, abraça esta casa, enche este lar. Renove a chamada deste homem, renove a chamada desta mulher, renove a comunhão nesta mesa, renove a intimidade deste casal. Nós ministramos avivamento, nós ministramos renovo, nós ministramos novo tempo, nós ministramos nova estação, nós ministramos o melhor momento desta família, em nome de Jesus.